Vamos para no voltar a casa, sabemos que precisamos la victoria y vamos a dar todo para que esto acontezca más. Estamos preparados para enfrentar a un adversario muy, muy fuerte. Vamos poupar esforço não. Coloca tudo em campo, já começa a ligar, começa forte, começa boa, bem. Marcelo, boa! Time falando. Vamos, todo mundo querendo, os caras entrando, pô, está bom para jogar e os caras não estão iniciando a partida, então acho que a gente tem que, os 11 que vão iniciar, respeitar os companheiros, sobretudo botando tudo lá. Hoje era importantíssimo, né, os três pontos. Dentro de casa a gente tinha tido uma sequência, vinha de uma sequência de jogos fora, né? Hoje foi o sétimo sem perder, então é importantíssimo a gente salientar isso e corrigir durante a semana os erros, vencendo é sempre melhor. Mais uma vez em gol, eu falo sempre, isso é todo time, a gente está tudo junto para atacar, para defender, e é isso, é o grupo. Cara, é difícil. Bueno, um jogo muito difícil, muito trabalhado, né? Fortaleza está jogando muito bem, está na semifinal da Copa do Brasil, está em cima na tabela, então um rival direito, e bueno, a gente que está lá em cima. Vamos! É um jogo de cada vez, né? A gente vem enfrentando assim, é uma final de cada vez, tem jogos que vão se desenhar de uma forma, outros de uma mais complicada, como acho que esses dois últimos jogos foram se desenharam assim, a gente teve que sofrer mais
e fomos eficientes lá na frente e, como eu falei, os três pontos eram cruciais hoje para a nossa caminhada. Feliz por vocês. Ah, obrigado.